O delegado de polícia, doutor Júlio César Cardoso, anunciou sua aposentadoria da carreira policial. Formado em Direito pela Faculdade do Largo de São Francisco, foi aprovado no concurso de delegado de polícia em 8 de junho de 1982. Foram 32 anos de serviços prestados. Em Barretos, exerceu as funções nos três distritos policiais: na Delegacia de Investigações Gerais, Delegacia de Entorpecentes, Cadeia Pública, Plantões Policiais Siretran de Barretos e primeiro assistente da antiga seccional de Barretos. Bom, 32 anos são muitos anos de história, né? Muitos amigos, muitas pessoas que você fez ao longo da sua trajetória, a imprensa, enfim, né? O que vai deixar mais saudade, além dos colegas, né? E assim, nunca teve por um minuto, por um instante, medo da profissão, dos riscos da própria profissão? Não, a gente entra assim com, não é medo, é um temor. A gente entra às vezes já calçado, né? Uma preocupação, sabe que os riscos são próprios da profissão. Mas depois a gente vai acostumando, né? E realmente no dia a dia, vamos dizer assim, narcotiza esse medo, a gente não tem consciência dele, né? De vez em quando, numa certa diligência, um tiro, alguma coisa assim, bate aquele, né? Você pode perder a vida, né? E ninguém quer, evidentemente, né? Mas a gente acostuma, é uma rotina. Ainda bem que acostuma e não se insensibiliza, certo? Que eu acho que perder essa sensibilidade, aí realmente fica um aspecto patológico doente, né? Então o pessoal pensa que delegado de polícia não sente, sente. Tem família também. E em alguns casos não tem como não sentir, principalmente quando é criança, estupro, essas coisas a gente sente porque, inclusive, é carregado, né? O ambiente de um suicídio, por exemplo, é terrível. O delegado destaca a morte do ex-diretor da TV Barretos, Marco Antônio Moreira Lagos, o chileno, como a investigação mais completa que ele comandou. A investigação mais completa que nós realizamos, eu e a minha equipe da DIG, foi no caso da morte do chileno. Foi a que demandou um trabalho maior, demandou diligências fora daqui. São detalhes, o criminoso foi filmado, ele confessou quando viu a filmagem, o aspecto emocional dele. Quer dizer, na verdade, a gente vê que em muitos casos a pessoa tem uma tendência e quer confessar a partir de certo momento, que não aguenta a pressão psicológica, né? Então acaba confessando. Esse foi um caso de muita repercussão, que deu muita satisfação, até porque o crime veio de fora para dentro e não era nenhum criminoso. O criminoso, quem praticou o crime, o atirador, não era de Barretos. Doutor Júlio, emocionado, agradece a todos os colegas de trabalho o reconhecimento público e faz uma ressalva especial aos companheiros da DIG. Eu agradeço a todos os funcionários que eu trabalhei, certo? São todos excelentes. A polícia tem a sua maioria de gente muito boa, abnegada, que trabalha com uma carga horária cruel. O reconhecimento financeiro é pequeno, mas vem o outro lado que recompensa demais a gente, que é o reconhecimento público. Agradeço muito à imprensa, ela sempre me tratou bem aqui, houve uma inter-relação muito boa. E ao meu grupo, sempre ao meu grupo, principalmente ao grupo da DIG, que vocês têm a foto em mãos, e que foi o último local que eu trabalhei. E depois eu vim aqui por umas circunstâncias profissionais. Os colegas destacam as qualidades e o caráter do delegado. É uma pessoa digna, correta, gosta de fazer o que é certo. E a gente fica feliz por ter chegado a hora dele, né, de aposentar, de curtir aí a sua aposentadoria. E por outro lado, como profissional, nós ficamos um pouco tristes, porque é um grande homem, um homem muito digno e vai deixar muitas saudades na área profissional. Que o doutor Júlio é um profissional extremamente competente, né? É uma pessoa maravilhosa para trabalhar, não é, sempre nos acompanha, sempre dá respaldo aos funcionários. E eu julgo, eu fico até emocionada em falar, porque cada delegado que passa, quando deixa saudade, né? Então, doutor, vai deixar saudade. Nós vamos sentir saudade dele, tendo em vista ele ser um delegado de ótimas qualidades, né? Ele é persistente na investigação, entendeu? Faz questão que a nossa equipe trabalhe sempre, sempre junto, a união com o escrivão, investigador, com todos os funcionários. O que prima nele é o bom relacionamento que ele tem com os funcionários. O doutor Júlio foi um companheiro bacana, sempre enérgico com a lei, né? Cumprimento da lei. E trabalhamos aí, acho que cerca de 10 anos juntos na Siretran. E foi um companheiro. Bom, o Dr. Júlio nós o conhecemos de a longa data, né? Desde 1995, que eu particularmente trabalho aqui na cidade de Barretos,
que a gente tem um relacionamento aí com o Dr. Júlio. E sempre foi um profissional dedicado, né? Sempre nos atendeu muito bem. E parabéns a ele, né? Nessa nova empreitada aí da carreira.